Olá, Tanquinho e Tanquinha, bem-vindos a mais um vídeo de receita e hoje é de maionese caseira. Essa nossa maionese de abacate é perfeita porque ela é 100% paleo, 100% low carb, 100% cetogênica e 200% de gorduras boas. 200%? Como assim? É porque ela não só tem as gorduras boas do azeite, como também as gorduras boas do abacate. E são gorduras monoinsaturadas muito boas para a saúde. Então deixa seu like aqui no vídeo, por favor, já deixa seu like agora e é porque agora a gente já vai para a receita. Bom, fazer nossa maionese de abacate low carb, a gente vai precisar de um liquidificador. Vamos precisar de um abacate médio inteiro, sem caroço e sem casca. Vamos adicionar o abacate no liquidificador. Vamos precisar do suco de meio limão, um dente de alho, algumas pitadas de sal e temperos a gosto. Você pode usar, por exemplo, cheiro verde fresco, que vai ficar muito gostoso. E aí é só bater. Só que, é claro, enquanto a gente estiver batendo, a gente vai adicionando um fio de azeite até dar o ponto desejado. Então chegou a hora de experimentar. Nossa, ficou muito gostosa, muito saborosa. Eu adoro abacate e essa maionese ficou um show à parte. A gente geralmente sempre come abacate aqui em casa, principalmente na forma de guacamole, que a gente já gravou o vídeo e tá o link aqui na descrição. E falando em vídeo muito bom, se você gosta de abacate, vê o guacamole. Se você talvez não goste tanto assim, vê esse outro vídeo super legal que a gente separou pra você. E também, deixa o like nesse vídeo, comenta aqui embaixo que você ama maionese ou que você ama. Interage com a gente, porque a gente adora fazer esses vídeos pra você. E também se inscreve no canal com aquele tanquinho ali embaixo, porque a gente vai te ver na próxima semana. Um forte abraço do Sr. Tanquinho.